Aqui a gente cria, inspira e transforma. Faz o aqui da sua empresa ser incrível. Porque em mãos certas as mudanças acontecem e vão além das expectativas. Entregamos o melhor, comprometidos com o prazo e a qualidade. Impactamos positivamente a vida das pessoas. Com ambientes inovadores que combinam funcionalidade e bem-estar. E Informove. Há 29 anos, fazendo arquitetura de vanguarda e engenharia de excelência, entregando projetos com vida para empresas com alma. Somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do Fair Trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos one stop shop. Parece mais um dia normal nos escritórios regos, mas não é. Eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aqui no escritório para vocês. Então, vem comigo, vocês vão conhecer um pouco mais. Vocês vão conhecer um pouco da minha rotina aqui dentro, como são as minhas manhãs no escritório e depois eu vou mostrar um pouquinho de como a nossa ONG trabalha e como a gente está instalado aqui nos escritórios Regus. Vamos tomar um café comigo. Café pronto. E a minha máquina, minha, porque faz todos os meus textos. E a Jaqueline encaderna é para mim. Agora tem tudo. Vamos lá no escritório. Tcharam. Aqui, então, é a minha sala, onde eu acompanho todos os projetos, tudo que está acontecendo. Olha a pilha de texto. Olha quanto texto eu gravo, gente. Que é a nossa sala de reunião. Aqui é um escritório que a gente trabalha juntos e tem o administrativo da ONG e várias coisas acontecem aqui também. Fiquem ligados, porque em breve a gente vai mostrar um pouco dos projetos e como a Redus também está muito ligada a esses projetos que a gente tem feito. Não percam que vem muitas novidades por aí. Beijo! Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo do InTalks. Sou o Thiago Alves, sou da Regos e do Spaces Brasil host aqui do Intalks. E hoje, para falar da tecnologia recuperando o turismo, temos prazer em receber o queridíssimo Gustavo Vedovato, ele que é country manager do Kayak. Seja bem-vindo, Gustavo, ao InTalks. Obrigado, Thiago. Prazer estar aqui podemos bater essa, esse papo com você sobre viagem e tecnologia. Com certeza. E falando em viagens de tecnologia, né? Vamos estar tá falando música para o ouvido do público do Intox aqui, que está super ligado. Nesse tema, afinal de contas, aqui no Intox, já são horas e muitas horas, centenas de horas, de discussão sobre ambos os temas. Queria lembrar a todos que a gente está ao vivo no YouTube e no LinkedIn. Você pode acompanhar né, nos dois canais. Queria que a gente. Conhecer nossa audiência, comenta aí, por favor, gente, de onde vocês estão assistindo, a cidade, o bairro, o estado, o país, está viajando, está de férias, está trabalhando, né? Está de casa do home office, está no escritório. Traz aí um pouquinho para a gente conhecer. Participe, mandando sua pergunta nos comentários, né? Mandando o seu ponto de vista, né? Mandando também, é, aproveitando para fazer aquele Network né? Mandando pergunta entre vocês aí, É muito legal. Eu só queria pedir um favor pro pessoal que está no LinkedIn. Quando for mandar uma pergunta, lembra de colocar o arroba. Né, e me marcar, marca o Gustavo também, para poder monitorar todas as perguntas aqui no LinkedIn. Não esqueçam de compartilhar a live. Agora é o melhor momento para você fazer isso. Clique aqui no compartilhar, né, joga lá na sua rede a live, joga no grupo de WhatsApp, pessoal que está no YouTube também, copia e cola o link da live. Lembrando a todos que se você conhece alguém que precisa de acessibilidade no mundo dos negócios também, as lives do Intox são traduzidas para Libras, a língua brasileira, de sinais, e também incluídas legendas em português e repostadas no YouTube. Tá? Então, se você conhece alguém que precisa de acessibilidade, manda lá para o YouTube. O Intalk CEO. Que é oferecido pela Regos e pela Level. Um abraço a todos os clientes e colaboradores da Regos e do Spaces em todo o Brasil, e também para os clientes e colaboradores da Level, né? Que juntos trouxeram aí para o LinkedIn. Esse que já é o maior canal de conteúdo hoje do LinkedIn. Já passaram por aqui, Gustavão, 250 convidados, né? São quase 200 lives. Só para você ter uma ideia aí de tudo que a gente já trouxe para cá. Sem mais, deixa eu apresentar para vocês o tema hoje, que é muito interessante. Deve estar todo mundo ansioso para viajar, né, Gustavo? Todo mundo querendo saber o que está acontecendo, como que a tecnologia está impactando esse mercado. Então, a gente convidou o Gustavo né, Vedovato, aquele que é Country Manager da Kayak, para estar falando um pouquinho para vocês sobre isso. Deixa eu apresentar ele para vocês. Ele já está lá na Kayak há três anos, mais ou menos três anos, responsável por ampliar a visibilidade né, da, da empresa, as parcerias de todo o país. Ele que é formado em administração pelo Mackenzie, Formação executiva em negociação e liderança pela Harvard Law School. Ele iniciou sua carreira no Unibanco, na área de projetos, e operações em seguida, integrou a área comercial da IBM. Ambos já passaram aqui pelo Intox, né? Muito legal. Atuou no projeto do primeiro tablet brasileiro lá na Positivo, né? Já teve liderando negociações de parcerias de conteúdo dentro e fora do país, né? Liderou o desenvolvimento de negócios da Baidu, onde ele foi cliente da Regus, você estava me contando aqui antes da live, bem legal ali no, no, no um dos prédios que nós tínhamos aqui na Marginal. E uh, ele está na Kayak então, desde 2018, onde ele entrou como gerente comercial e hoje já há dois anos já como country manager. Começa explicando para a gente um pouquinho, para benefício da audiência, Gustavão, o que, que é né, a Kayak, de onde nasceu, né, o tamanho, onde está, e a gente começa a partir daí. Legal, vamos lá. Bom, o Kayak ele é um metabuscador e foi fundado em 2004, lá nos Estados Unidos, por alguns líderes da indústria de viagem online. É, o Kayak ele é considerado um metabuscador. Então, as pessoas acessam o MetaBuscador justamente para planejamento de viagem, comparar preços. Então, ela consegue ver tanto passagens aéreas, hotéis e hospedagens. O Kayak faz parte de uma das empresas do grupo Booking Holdings, que hoje é o maior líder de, de tecnologia de viagem do mundo, com agências de viagem e várias outras empresas dentro do portfólio. E o Kayak, aqui no Brasil, é, tem tráfego de, de viagem para quem está planejando mesmo. Então, a gente consegue comparar preços de companhias aéreas, agências de viagem, locadoras de carro, hotéis. Então, realmente, é uma ferramenta super interessante para quem quer realmente planejar a viagem e entrar lá, acessar, achar os melhores preços para comprar a, a, a viagem. Então, é, um, é, uma, é uma empresa que está no Brasil já faz algum tempo, já vai fazer uns sete anos que está aqui no Brasil, e durante esse período tem, tem adquirido bastante, bastante influência em viagens. As pessoas gostam de acessar o caiaque para comparar preços e tudo, e tudo mais. Muito bom, interessante. Gustavo, é do caiaque, né? Não estou falando errado, tô falando é do, errado. Não, é do caiaque, a gente fala que é do metabuscador meta caiaque. Ah, legal. legal. Acho que até legal comentar um pouquinho a diferença entre metabuscador e agência de viagem. Né? O metabuscador as pessoas acessam justamente para comparar preços, e as agências de viagem as pessoas entram lá e fazem a compra. Então, elas compram através das, das agências de viagem. Então, esse aqui é um, é um ponto interessante de entender é, o, a diferença de caiaque e agência de viagem. O caiaque é um metabuscador. É. Bom, deixa eu, deixa eu trazer aqui o site. Do caiaque, então ó, aprendi rápido para a gente poder mostrar aqui para o pessoal, né? Quem quer conhecer mais, ó, caiaque.com.br, caiaque com Y no final, né? E o último camudo. Uh, e aqui você tem, como né, o próprio Gustavo tá falando aí, né? Dicas de viagem, o metabuscador lá em cima, e aí você pode montar vários pacotes aqui uh, de várias formas, né? Vou deixar depois para benefício da audiência que cada um possa fazer a sua pesquisa, né? E, e, e tá planejando para onde vai agora. É, quando a gente fala nesse momento que a gente está vivendo agora, Gustavo, não tem como a gente não atrelar, né? Um dos business mais impactados pela pandemia, uh, além dos escritórios, o turismo, os eventos, né? Muita coisa, assim, teve um impacto muito forte. E a gente viu, nesse primeiro momento, a necessidade rápida de hotéis, de, é, sei lá, de experiências, terem que se digitalizar, né? Essa minha afirmação... É verdadeira? Vocês perceberam isso? Aumentou sua base de cadastro no site? Não aumentou? Conta um pouquinho mais para a gente aí sobre tecnologia e turismo, anda junto ou anda separado? Não, anda junto, anda junto. As duas coisas andam bem juntas, né? Então, falando um pouco de, de pandemia, realmente desde março do ano passado, impactou bem grande bem, bem a indústria, né? tanto de viagem como a indústria que você comentou também. Então, a gente estava tendo o início de 2021, um ano. Janeiro foi um dos melhores anos de viagem, acho que para tá várias pessoas que trabalham na indústria, e estava atendendo o seu ano excelente. O que aconteceu foi que em março realmente chegou, foi declarada a questão de, de pandemia, e aí tudo acabou caindo bastante. Né? Então, o como é um metabuscador, a gente também notou do nosso lado um volume de pesquisas, de buscas de viagem muito menor. As pessoas pararam de buscar viagem, né? as pessoas não estavam buscando viagens as próprias companhias aéreas também tiraram é, rota do ar, né? Para não iam trabalhar é, viagens, porque as pessoas não estavam comprando, não ia ficar voando com um avião, avião, sem ninguém viajando. Então teve um impacto super grande no nosso lado do caiaque. A gente notou um volume de queda de buscas bem grande, a gente chegou a estar quase 90% abaixo de buscas do que era comparado ao ano anterior. Então até até a gente, se você quiser abrir aquele aquele link que a gente tem de Tendências de buscas, eu acho que é até legal, já, já que a gente está falando de pandemia e impacto de, de, de buscas, é até um ponto interessante da gente olhar esse, esses, essas Boa. questões. Porque. Deixa eu fazer... Vamos lá. Aí. Exatamente, esse mesmo. Então, nesse primeiro gráfico, até olhando nele, ele, ele tem um período de um ano, né? Então, ali no começo do ano, ele está olhando ali mais ou menos, é, a gente está agora em maio, ele está olhando maio de 2019 contra maio de 2020. Então, a gente via que a gente estava ali numa tendência de menos 50% de, de crescimento. Então, a partir de abril do ano passado, a gente começou a ver uma retomada das buscas, crescendo gradualmente é, ao longo do ano passado. E desse ano também, a gente teve um impacto ali no mês de março desse ano, que deu uma queda, mas está retomando também. Então, isso é o volume de buscas, né? As pessoas, quando tem essas questões de, de pandemia, as pessoas acabam deixando um pouco de viajar e, e as buscas, naturalmente, acabam diminuindo. Mas a gente tem notado um crescimento desde abril do ano passado. E esses números crescendo. Quando a gente olha o ano de 2020, que é ali é onde tem aqueles picos e, e quedas do gráfico, que ali é, é referente a Black Friday, né? Black Friday, final de ano novo, sempre tem umas buscas hum. muito altas. Por isso, quando ele faz a comparação de dia, dá esses picos para baixo e esses picos para o alto. Por isso que acaba Essas tendo datas essa é a data pretendida, não a data necessariamente viajada, certo? É, é, exatamente, é a data de busca. Então, a pessoa, ah. qual era o volume de buscas no site do CAI comparado ao ano de 2019? Então, a primeira parte da metade do gráfico para trás é, é 2020, e da metade para frente é o que a gente olha de 2021, que 2021 a gente também está comparando com 2019, porque não, não faria muito sentido comparar 2020, 2021 com 2020, porque a gente já estava na pandemia, então a gente acabou comparando com o período pré-pandemia. Então, a gente consegue ver que essa recuperação aconteceu, então, para a gente estava quase no menos 90%, volume de buscas, a gente está atendendo para alta. Nas últimas semanas a gente notou uma recuperação dessas buscas também. E o segundo gráfico é realmente: é, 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 o primeiro gráfico é o consolidado de buscas domésticas internacionais. E o segundo gráfico é a diferenciação de buscas domésticas e internacionais. Né? Então, as buscas domésticas realmente foram o que lideraram as, as pessoas buscando viagem. Então, tanto é que, a gente olha os top destinos domésticos hoje, dos 10 mais buscados no Kayak 5 são destinos para o Nordeste. Então, a gente tem Recife, Fortaleza, Salvador, Maceió e Natal nos top 10 destinos mais buscados. E no gráfico ali, a gente vê que o internacional acaba tendo um uma volume de buscas muito menor. Né? Tem várias questões que acabam impactando nisso. Primeiro, é a questão do alta do dólar. Né? A alta do dólar é algo que impacta as pessoas de viajarem. Além das questões de toda a pandemia atrás, né? tem, tem a questão de restrições de países. Né? Tem alguns países que não estão abertos para as pessoas viajarem, tem teste de PTR requerido. Isso acaba dando um trave para as pessoas viajarem internacionalmente. Então, por isso que a gente nota muito mais o doméstico viajando do que o próprio internacional. Nossa, realmente. E é impressionante como é, quando eu olho os dois gráficos, né, as datas junto com os destinos, é o que você falou. O destino é nacional hoje em dia, né, o brasileiro passou a viajar dentro do Brasil. O que aparentemente mostra aqui é que quem precisa ir para o exterior manteve flat, né, cara. Impressionante como, é, com exceção dos pequenos picos aqui de Black Friday e, e, e final do final ano. De ano né? É, continua muito flat. Isso também tem a ver com as restrições como você disse de entrada né da covid também dos países e tudo mais agora a alta do dólar também fez com que muita empresa fizesse promoção né então por exemplo eu vi promoções de companhias aéreas aí que chegavam a ser tentadoras né compre e voe até dois anos pagando metade do preço e por aí vai é isso é um ponto interessante né acho que momentos de crise tem oportunidade né e se a gente vê as companhias aéreas elas estão com aviões que estão voando, não estão com a malha inteira que eles tinham anteriormente, né? Tá, gradativamente está aumentando a malha aérea de, das companhias aéreas. E o que eles precisam fazer é ter o avião cheio, né? Já eles estão pagando combustível, então é melhor ter um avião cheio do que um avião com poucas pessoas. Então, até como agora acaba se tornando um período bom para planejamento, né? As pessoas que querem viajar se planejar com antecedência, talvez elas consigam fazer bons negócios. E a vantagem, falando de tecnologia, um pouco do caiaque, o caiaque tem várias ferramentas que ajudam, auxiliam isso, justamente. Né? A gente tem uma, uma, no próprio busca do caiaque, até, até comentando o que você está vendo, esse é o, as principais cidades que tiveram crescimento semana a semana e ano a ano. Esse gráfico então é, uma é semana a semana, então eu tô vendo aqui, só para benefício da audiência, eu estou vendo aqui, pessoal, a última semana, né, na, na sua direita, e aí quando eu volto aqui com o mouse, eu vejo semana a semana, cada um desses destinos aqui, como que está a busca no site. Olha que informação legal de ter, né? Até para saber se muitas vezes você está indo para um lugar que vai ter aglomeração ou não, né? Se tem muita gente buscando aquele mesmo destino ou não. E tem muita cidade aqui né? vocês trazem, basicamente os principais destinos que o brasileiro quer, né? Exato, a gente traz os principais destinos, e aí, se a gente lá pro, se rodar para o outro lado, a gente vai ver que as últimas semanas é o que a gente vê no gráfico, né? As últimas semanas acabaram tendo uma tendência de crescimento desses, desses destinos mais buscados no site. Então, é que a gente estava falando da, dos aviões, né? As companhias aéreas querem vender voos mesmo, então, uma forma é trazer promoção e uma tecnologia que o CAC tem no próprio metabuscador meta é a pessoa fazer buscas. Colocar lá o destino que ela quer fazer, então tá pensando em viajar no final do ano para o Nordeste, colocar lá na, na caixa de busca. E o cara que consegue, tem um, tem um lugar que você consegue filtrar só por passagens com um, um altera, alteração flexível. Então você sabe que aquela passagem, se você comprar, você consegue remarcar ela depois com a companhia aérea ou com a agência de viagem. Então é uma forma, né, as pessoas não sabem como é que vão estar daqui a um tempo, então é uma forma segura das pessoas se planejarem e comprarem com antecedência. Agora, ainda no tema tecnologia, como que a tecnologia pode me ajudar a escolher o destino? Por exemplo, hoje tem uma série de restrições de viagem que a gente não sabe necessariamente para onde ir, onde está aberto, ou requer uma pesquisa muito avançada por parte é, do usuário, né? É, dá para também, de uma maneira tecnológica, mapear isso e trazer para o usuário? Não dá. Dá para mapear. Essa é uma dificuldade que a gente notava muito também, né? as pessoas. É, você vai viajar, você quer pensar em algum lugar onde você quer, para onde você quer ir, você não sabe se lá precisa de, de teste PCR, se o, se o, se o país está aberto, o que, quais são os, as, os requerimentos. E aí o kayak, com a tecnologia, conseguiu fazer uma integração com várias fontes de conteúdo dessas, dessas informações todas e consolidar num site só dentro do próprio kayak, onde as pessoas conseguem acessar e ver quais países estão abertos, quais estão fechados para brasileiros. E, e quais são as, os requerimentos que precisam é, ter para poder viajar para o país? Se precisa de teste PCR, se precisa de quarentena quando chegar no período, então até um, um, uma página bem interessante, que é o chama Mapa de Restrições dentro do Caiaque. É, essa eu vou mostrar, porque enquanto o Gustavão falando aqui no Intox assim, viu, Gustavão? O convidado traz o tema, a gente já entra no site e busca a informação, então eu trouxe aqui ó: Orientação para viagens globais aqui do Caiaque, ele mostra. Todo mapa, né? Com, com cores diferentes. Aí ele mostra aqui o que está que aberto sem restrição, né? O que, que está aberto com restrições de viagem, o que está fechado. E aí, você, caso você não tenha dúvida, né? Você seleciona um país e bota seu e-mail, ele traz para quando você pode ir para aquele país. E olha que legal isso aqui, eu estava brincando enquanto o Gustavo falando. Você coloca o país que você quer ir e que tipo de coisa, né? Eu preciso, se eu já tiver a vacina, eu posso ir ou não, a quarentena é obrigatória, não é? Preciso levar um PCR, não preciso, e ele traz país por país. Muito interessante aqui, ó. Tem todos os países aqui, ó, muita coisa. Eu acho que é uma informação super útil aí. Para quem quiser acessar, eu vou pedir para produ a pro opa, produção jogar aí na, nos comentários. Mas você pode mostrar em kayak.com.br barra restrições de traço viagem, tá, gente? Então tá aqui em cima, para quem viu, quem não viu, a gente vai jogar nos comentários aí também. Muito interessante isso aqui. Vocês estão com isso aqui no ar faz tempo, Gustavo? Então essa foi uma demanda que a gente notou desde o ano passado, né? Acho que o ano passado tinha várias restrições, né? Agora alguns países estão abrindo um pouco as restrições, né? A gente vê os Estados Unidos aí com vacinação mais avançada, alguns países da Europa também abrindo já para quem já está vacinado poder viajar. Então a gente, a, a gente lançou essa página no ano passado, né? a gente notou esse volume de buscas crescendo para o final do ano, então a gente acabou lançando. E o legal é que isso é atualizado diariamente. Então até ali que você colocou a caixa mostrou a caixa de e-mail ali. Se a pessoa quiser viajar para algum país e quiser saber quando é, que eu, quando é que vai aumentar vai ter flexibilização, ela pode colocar o e-mail dela ali, registrar qual o país que ela tem interesse de receber um alerta, e aí, quando o país estiver aberto ou tiver alguma mudança na restrição, a pessoa é notificada por e-mail para se manter atualizado. Então é bem legal essas tecnologias que o CAC acabou desenvolvendo aí durante esse período, né? Esse período de, de, de pandemia, além do Kayak ter toda essa parte de ter busca, né? O cair, a gente processa bilhões de buscas anualmente no mundo todo, então a gente consegue ter essas questões também de avaliar como é, quando que os preços estão aumentando, quando os preços estão diminuindo. Então, no próprio cair, também, se você alguém está pensando em viajar aí para o ano que vem, para o final do ano, você pode fazer uma busca no cair e colocar para receber um alerta de preço, porque como a gente processa as buscas, a gente sabe se os preços estão tendendo a aumentar ou tendendo a diminuir. Então, se a pessoa quiser fazer um bom negócio, ela pode pesquisar, planejar, aproveitar esse período para planejar a viagem. Então, fazer uma busca, colocar um alerta de preço e receber no e-mail um alerta posteriormente. Muito bom. Para você que se conectou agora, a gente está no Intoxio com Gustavo Vedovato, que é country manager do Kayak, né? A gente está falando aqui sobre como a tecnologia vai ajudar a recuperar o turismo. Mande sua pergunta, seu comentário, seu ponto de vista, seu sinal de fumaça eletrônico não interessa. A gente está acompanhando aqui para tá, é, trazendo um pouquinho. Tem uma pergunta interessante aqui, na verdade, eu vou trazer mais para contextualizar, porque é, vou turbinar um pouquinho. O querido Diego Borg, aqui, o CEO da Ducati, ele traz um ponto interessante. É, na, na grande maioria dos sites de busca, os buscadores, é, os pacotes são meio padrões, né? Carro, avião, hotel, ponto. É, e a gente está vendo uma tendência muito interessante, por exemplo, o mototurismo, que na Europa é muito famoso, Estados Unidos também é muito famoso e tem ganhado força no Brasil, né? Você acha que olhando para esses números de crescimento de outras vertentes do turismo, por exemplo, aí eu vou turbinar a pergunta do Diego aqui: é, experiências, né? É o voo de balão, é o né, sei lá, a degustação de vinho na né, vinícola. Tem uma tendência para no futuro essas experiências estarem entrando também nesses metabuscadores? Não, com certeza, até. Tá? Muito interessante a pergunta, porque realmente isso é uma, é, uma, é uma tendência que a gente acabou notando no próprio Kayak, né? Como o Kayak a gente tem vertical de buscas de voos, buscas de hotéis e buscas de carro. Logo no ano passado, quando começou a pandemia, a gente viu um percentual do crescimento da, da vertical de locação de carro muito maior. Ela acabou crescendo mais do que as outras verticais. Então isso mostra que as pessoas preferiam viajar de carro. Ela prefere alugar um carro e viajar. E moto entra na mesma categoria, né? E um ponto interessante de, de, de atrações. No próprio caiaque também, a gente lançou recentemente, é super novo, uma vertical de comparações de atrações. Então, você consegue entrar no caiaque procurar, por exemplo, vou viajar para o Rio de Janeiro. Quais são as atrações que eu posso fazer no Rio de Janeiro? E lá vai ter uma série de atrações que as pessoas podem também se programar é, para poder viajar e aproveitar esses, esses destinos. E até falando em viagem de, de carro, essa foi uma tendência que a gente notou muito forte nos Estados Unidos mesmo também que acho que os Estados Unidos tem bastante estrada, tem bastante pessoas viajando de carro mesmo, aquela questão de viajar de motorhome é super é super difundido nos Estados Unidos. Aqui no Brasil nesse momento de pandemia começou a ter uma tendência das pessoas viajarem de carro também e de moto, né? Falando de moto é uma é uma viagem doméstica, né? Então as pessoas acabam viajando domesticamente. Às vezes algumas pessoas querem evitar um pouco viajar de avião agora, por isso que os volumes de viagem de, de buscas de voos acabam sendo muito menores do que anteriormente, mas é muito interessante a gente ter acompanhado essas, esses, esse padrão também dentro das buscas do caiaque. Muito bom, muito bom. Obrigado, Diego, pelo envio da pergunta. Temos mais uma pergunta aqui interessante da audiência para trazer para vocês, uh, que é o seguinte: uh, olhando para frente, né? Se a gente pensar em, em, em viajar com segurança. Né? A gente sabe que boa parte da segurança hoje em dia na pandemia ela envolve consciência do usuário, assim como o protocolo de segurança por parte é, dos hotéis. E a gente viu recentemente um tema que é polêmico, nem vou trazer ele aqui para a pauta, só comentar que foi o turismo da vacina, muita gente indo para fazer quarentena no México, para depois ir para os Estados Unidos tomar vacina, e que teve uma super adesão no Brasil, por incrível que pareça, talvez pelo, pelo estágio ao qual a gente está de vacinação, ou mesmo porque as pessoas que puderam é, fizeram isso. Mas quando a gente fala de protocolo de segurança, né? Como é que você lá na plataforma do Kayak, cada um dos hotéis, cada um dos seus parceiros, eles eles, eles submetem, eles fazem um upload do protocolo de segurança para que o usuário possa saber o que, que ele vai ter que lidar com o protocolo de segurança lá na ponta? Sim, da mesma forma que a gente acompanha quais são as restrições de cada país, o CAC também mensura como é que está o protocolo de segurança das companhias aéreas, das redes hoteleiras e também no próprio site as pessoas têm acesso a isso até para saber quais são as políticas de cada que cada empresa está fazendo e até comentar um pouquinho sobre essa questão do turismo da vacina é, o que é um metabuscador né? então a gente consegue ver os volumes de buscas que as pessoas estão fazendo quando a gente compara os volumes de buscas de destinos internacionais de de, de abril com maio é, a gente teve do top 10, a gente teve cinco destinos nos Estados Unidos sendo que sendo que Nova York Teve mais de 700% o aumento de buscas para o destino Nova York, que acho que foi um dos destinos que comentaram que estavam que fazendo essa é, vacinação de pessoas. Até o próprio governador estava incentivando as pessoas a viajarem para Nova York para poder ser vacinado. Então, quando acontece, quando tem essas notícias, isso naturalmente reflete nas buscas do, na página do caiaque, né, as pessoas acabam fazendo essas buscas, por isso que a gente nota esses crescimentos na nossa plataforma também. Interessantíssimo, muito bom. Agora, eu fiquei sabendo uma notícia de vocês aqui de mercado que vocês abriram um hotel nos Estados Unidos, em Miami, para ser um laboratório de tendências. Explica um pouco para a gente: tendências de quê? De como o usuário vai se comportar? Como é? Então, esse laboratório é bem legal. Na verdade, não é um laboratório, é um hotel mesmo. O cara que lançou, isso, abriu o hotel no, no, mês, no mês passado, em abril. É um hotel super novo, fica em Miami, numa região super, super famosa lá de Miami, de South Beach. E a ideia desse hotel é ser justamente um laboratório de, de, de tecnologia, né? O que a gente lançou o Meta Buscador para dar um pouco a experiência com as pessoas que planejam viagem através de pesquisa e comparação de preço. E a ideia do hotel é mais ou menos fazer isso com a experiência das pessoas em, quando forem viajar. Aqui no Brasil, em vários outros mercados, a, a, a gente não tem assim, tem as redes de hotéis que já tem tecnologia é, embarcada, eles têm tem, tem capital para desenvolver tecnologias próprias. Mas aqui no Brasil, redes, a gente tem muito hotel independente. Tanto no Brasil, como em diversos outros mercados, os hotéis são super fragmentados. Eles não têm tanta tecnologia para desenvolver um software próprio de, de automação de, de hotel e tudo mais. Então, a gente acabou lançando esse hotel no, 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 em Miami para ser realmente um laboratório de tecnologia para a gente entender quais são as dificuldades que essas redes, esses hotéis individuais acabam tendo. Para a gente desenvolver um software. Então, a gente tem um software do Kayak por trás. E que você consegue fazer toda a operação de pedir comida, fazer atendimento, é, entrar, usar a chave do. Usar, fazer acesso do hotel sem chave, fazer check-in, é, um, sem precisar de, de fazer check-in offline, ainda mais agora em períodos de, de pandemia, quanto menos contato, melhor. Então, o que acabou tendo esse hotel justamente para testar tecnologias e começar a trabalhar, é, entender quais são as dificuldades, né? Muitos hotéis pequenos acabam tendo uma série de dificuldades, então. Quanto mais as pessoas vão, vão até o hotel, então, o hotel, as pessoas podem dar feedback, elas vão, vão lá, as experiências. E o maior ganho que a gente está olhando para hotel é realmente os feedbacks. Então, ficar aqui não está olhando para o hotel para ser um, um lugar para gerar rentabilidade nesse momento, o principal momento é justamente entender o feedback das pessoas de que estão viajando, é, ficando no hotel, e qual é o feedback que elas têm, para a gente, com isso, naturalmente, otimizando a nossa tecnologia, de que é o um, é um sistema operacional para hotéis. Então, a gente tem um, um software que a gente está desenvolvendo em paralelo junto com o hotel que está por trás, que é o back-end do, do hotel. E a ideia é no, no, em breve lançar pra, essa, esse software para diversos hotéis independentes que queiram utilizar. A grande vantagem é que ela vai ter já muita tecnologia que o CAC trabalha, além de estar com o hotel já integrado com o CAC para poder fazer a venda é, nas milhares de milhões, bilhões de boosters que o CAC tem anualmente. Então, essa que é a ideia do, do hotel em Miami. Muito bom. Muito legal. Deixa eu trazer um outro tema aqui. Eu queria primeiro mandar um abraço para o querido Aldo Leone, meu grande amigo, a Pati, também Leone, influenciadores no mercado de turismo, que estão brigando aí né, para o movimento supera turismo, para que o Brasil possa e o turismo possa retomar mais rápido. Afinal de contas, foi um setor muito afetado durante a pandemia. Então estão tão na live, estão mandando um abraço aqui também. E também, o querido Rogério Erachev do Loucos por Viagem, também, né com a gente aqui. Muito bom tê-los aqui. É, Gustavo, deixa eu te é, jogar uma pergunta interessante aqui. Vamos falar de B2B, mercado corporativo. Mercado corporativo parou de viajar, ou ele só viaja sob uma necessidade maior? Né? Ele descobriu a videoconferência que já existia há 20 anos, mas aparentemente alguns executivos descobriram agora em 2020. É, descobriu que reunião, muitas vezes à distância, pode resolver temas que necessariamente é, exigiriam uma viagem, mas nada, nada, substitui. O olho no olho, o body language, a leitura corporal. Então, existe uma tendência do B2B retomar forte também: viagens, eventos, workshops, né? é, é, kick-offs e por aí, todas essas terminologias gringas que nós que trabalhamos em empresas internacionais estamos acostumados a falar, é, que, que vão retomar. Como é que vocês estão preparando a ferramenta para o B2B também, né? Para não ser um negócio talvez só B2C. Vocês já pensaram nisso? Está no roadmap de vocês, não tá? Sim, sim. A gente sabe que a, a indústria de viagem vai levar um tempo ainda, vai levar um, alguns anos para retomar os, o, o mesmo nível que a pré-pandemia. É, atualmente, quando a gente olha buscas, a maior parte é buscas realmente de viagem, de turismo, de lazer. As viagens de, de, a, de trabalho acabam ficando um pouco é, um pouco, não tanto tendo um volume tão, tão grande como tinha anteriormente. E olhando nesse segmento de, de, de B2B, o Kayak até lançou, globalmente, uma solução que chama Kayak for Business, que é uma solução de empresas que queiram utilizar a tecnologia de, de planejamento de viagem. Então, algumas, algumas empresas já utilizam é, alguns softwares de, de programação de viagem, mas o Kayak lançou uma, uma solução self-service. Então, algumas empresas menores que têm interesse de de se logar, ela consegue entrar na plataforma do Kayak e lá ela vai ter algumas tarifas é, de, de tarifas especiais, né? alguns, alguns provedores que tem, que ofereçam companhias aéreas que ofereçam tarifa B2B, elas vão poder ter acesso a, essa, a essas tarifas dentro dessa plataforma de Kayak for Business. Essa plataforma ela é global, então as pessoas conseguem entrar lá, fazer um login, registrar a empresa, a, a ideia é que, essa, é que seja empresas que não tenham ainda uma gestão e que façam a gestão as, as pessoas, no próprio Kayak mesmo a gente é um time super startup mesmo, tem experiência, é, é, mentalidade de startup. Né? Então, se tem, se tem alguma viagem, as próprias pessoas compram uma viagem, pedem reembolso. Então, essa, essa ferramenta a própria empresa pode ter acesso, colocar qualquer é a política de, de, de viagem da empresa. Então, viagens domésticas até 500 reais, mil é, reais, colocar toda a política de hospedagem de hotel. E com isso as próprias pessoas da empresa conseguem utilizar a tecnologia do CAC para pesquisar. É, passagens aéreas, aluguel de carro e hotéis, e fazer a reserva direto pela ferramenta, pedir aprovação e tudo por lá. Então, é uma solução que o CAC também está pensando em B2B. Ela acabou ficando um pouco menos né, devido à pandemia, né, as pessoas pararam de viajar, como a gente estava conversando. As pessoas, o B2B aprendeu a usar o videoconferência, a utilizar Zoom, usar outras ferramentas de internet. Então, realmente, o B2B deu uma, acabou demorando um pouco, vai demorar um pouco mais para voltar. Mas a gente está pensando nesse segmento também. Então, essa é uma ferramenta que já está disponível. Quem tiver interesse pode cadastrar a empresa também, receber os e-mails, lá vácuo de como funciona o processo. É totalmente self-service. Então, não tem nenhum... Não tem, não, tem, não tem muito segredo, é bem simples mesmo. É né, entrar, fazer o registro e, e avançar com as políticas e compartilhar com os funcionários. Muito bom, é isso aí. Ó. Você que está plugado na live, então, principalmente o nosso público, é do LinkedIn, né? todos os clientes da Regus, da Leva de todos que estão acompanhando nossa live aí, olha que interessante essa solução, então, da Kayak for Business. Está rolando nos comentários aqui uma campanha para um cupom para Regos aí Não quero falar nada, não, mas o pessoal está pedindo um cupom de desconto aqui. Depois eu vou brincar com o Gustavo aqui, tá, pessoal? Gustavo deixa eu mudar um pouco o tema aqui. Queria a tua opinião. Uh, mercado de turismo uh, digital... Uh, nesses últimos anos tem trabalhado muito marketing de influência, né? apesar de não estar literalmente na nossa pauta uh, da tecnologia, eu acredito que cada vez mais as pessoas usam uh, e as empresas têm usado esse marketing de influência como uma poderosa ferramenta de vendas no turismo. Você como é que vocês olham para isso? Vocês fazem? Vocês incentivam também? Como você vê aí? A gente usa bastante, a gente tem notado, tem muito. Hoje, né, as redes sociais são que realmente as pessoas acessam diariamente, elas estão no, no Instagram, estão no Facebook, estão vendo conteúdo. E viagem está totalmente atrelado a isso. Né, a gente tem vários influenciadores que compartilham conteúdo de viagem. E muito dos, dos interesses das pessoas planejarem destinos é justamente o que elas estão acompanhando nas redes sociais. Né, ela vê alguns destinos que, que as pessoas estão viajando, estão compartilhando, então acaba tendo um interesse de busca super grande. Por exemplo, Maldivas. É um dos destinos que está aberto para brasileiros. Então, no próprio CAAC, a gente também notou é, um aumento de busca para Maldivas e alguns outros destinos também. Então, é, a, essa, essa influência justamente reflete o que as pessoas estão buscando. E a gente acaba utilizando as próprias campanhas do CAAC, quando a gente tem algumas campanhas, a gente acaba juntando alguns influenciadores para promover. Então, a gente fala, monta roteiro. A gente fez até uma campanha grande recentemente com uma rede de hotéis que a gente trouxe alguns influenciadores falando, mostrando em stories como é que funciona a política de segurança do hotel, divulgando quais são a, como é que funciona o café da manhã, com a, a, com as embalagens, tudo, tudo segurança, sem ter muito contato, então é, acaba sendo um canal de vendas, né? Porque assim o que as pessoas estão vendo é onde elas conseguem ter interesse de poder se planejar. Então se a gente está com esses influenci, essas influências divulgando, influenciadores comentando sobre viagem, é o que a gente acaba tendo como imagina para o futuro que é o que as pessoas vão, vão buscar. Então, a gente utiliza bastante no Kayak, nas nossas nos nossas próprios marketings internos do caiaque para divulgação do produto, como também através de parceiros, né? utilizando o próprio caiaque também como uma plataforma de fazer essa conexão com influenciadores. Né? O Kayak tem, muito, tem muitos contatos com influenciadores de viagem, porque a gente trabalha muito viagem. Então, tem até algumas, marcas que queiram falar com, com uma audiência de viagem, pode até entrar em contato com a gente, com o que a gente consegue trabalhar campanhas para venda de, de fazer uma campanha grande, de juntar influenciadores locais de viagem, montar uma campanha 360 e poder colocar isso na rua, tanto em redes sociais como através do CAC, como a gente pode até colocar em TV tudo. Então, é uma forma bem interessante para canal de vendas. Muito bom. Interessantíssimo saber o posicionamento de vocês. Olhando para frente, Gustavão, tecnologias do amanhã para viagens. Será que a gente vai chegar num dia onde eu vou entrar no site do Caia e falar o seguinte: ah, eu queria ir para a Grécia, eu quero visitar esse ponto. Aí eu boto o meu óculos, vejo em realidade aumentada como é que é antes de fechar a minha viagem? Está muito longe isso, não? Olha, a gente. O Kayak é uma, é uma empresa de tecnologia, a gente está sempre olhando várias, várias frentes de como poder trazer a viagem de uma forma mais fácil para as pessoas. É, essa, essa questão de VR é algo que tem super sido divulgado, né? acho que tem vários hotéis que já fazem alguma coisa parecida com isso, o que a gente consegue ter no Kayak hoje é, por exemplo, ainda mais agora que a gente está retomando, as pessoas estão começando a voltar a planejar a viagem, estão né? tentando ver o que pode fazer, a gente tem dentro do Kayak uma ferramenta que se chama Explore, Explore é, uma, é um lugar que você consegue colocar qual é o seu budget, então, sei lá, quero fazer uma viagem de dois mil reais, aonde eu posso ir com dois mil reais, e aí no próprio Kayak te dá uma, uma série de destinos de dois mil reais. Aí você pode colocar: eu quero uma viagem romântica, quero uma viagem de lazer, quero uma viagem de natureza por dois mil reais. Aí eu quero tirar uma série de dicas para onde você pode ir. Então, por enquanto, é, essas tecnologias que a gente tem, a gente vislumbra ter várias tecnologias bem legais, que nem essa que você comentou. Espero que em breve a gente consiga ter algumas coisas assim para divulgação. Ainda não temos. Muito bom. Ó, oh, Surgiu aqui um trend nos nossos comentários. Que a gente vai conversar depois, viu, Gustavo? Para a gente incluir aí, é, não, só é, não só viajar, mas trabalhar. E aí ter o um portfólio de escritórios flexíveis também para quem está viajando a trabalho, ou mesmo para quem está viajando a lazer e precisa de diárias de escritório, precisa muitas vezes do ambiente ali para fazer uma reunião, alguma coisa assim, para estar tá também no metabuscador. Acho que é uma ideia super legal. É, seria algo interessantíssimo aí. E muito obrigado ao pessoal da audiência por estar chipando esses produtos <laughs> novos aqui durante a nossa, durante a nossa live. Pessoal, é, a gente caminha aqui para mais um pouquinho da live. Dá tempo ainda de vocês mandarem suas perguntas, suas dúvidas, né? E, e a gente vai tentar trazer aqui para o Gustavo. Agora eu queria explorar um pouquinho com o Gustavo o seguinte. Gustavão, se tivesse que dar dicas para quem quer entrar nesse mercado de viagens, tecnologia, ou que está procurando emprego, ou porque. Está parado agora por causa da pandemia, é o mesmo que já estava nesse mercado e precisa se reinventar. Quais são essas dicas de ouro, assim, né? Para que caminho que a pessoa tem que seguir? É, acho que as principais dicas agora para quem tá querendo entrar nesse mercado, que talvez seja um momento de retomada, né? Então, a gente está vendo o doméstico crescendo muito forte então Brasil, as pessoas viajando domesticamente. Antigamente as pessoas já pensavam muito em viajar para fora do país com todas essas questões de restrição e retomada das viagens. O doméstico acaba sendo uma oportunidade bem legal. As sugestões que eu daria é realmente estar tá antenado o que está que sendo divulgado, o né, que está sendo comentado. Essa questão que você até comentou também do, das pessoas trabalharem de home office, foi uma tendência que a gente notou também. Então, as pessoas estão trabalhando de home office, as pessoas não precisam estar tá nas casas delas trabalhando, elas podem pegar a família, né, pega a família, aluga, aluga uma, uma casa fora de São Paulo, fora de, das principais capitais e poder trabalhar remotamente. Então, foi até uma tendência que a gente notou também de viagens, de hospedagens remotas, assim. Então, Acho que aí, aí, o principal ponto é realmente estar bem antenado, olhar as, as matérias, as notícias do que está que acontecendo e tentar se adaptar da melhor forma para poder entrar no mercado. Né? A gente sabe que o mercado vai retomar, vai demorar um tempo ainda, mas vai vai retomar. A gente está vendo alguns países com a vacina super avançada, né? Estados Unidos, Israel. Então, esses países já estão com a vacina super avançada. Acho que assim que o, que, o, que o Brasil ainda vai demorar mais um tempo, né? pelo que a gente tem acompanhado de vacinação no Brasil, mas acho que assim que a vacinação começar a estar tá mais, mais, mais efetiva nos principais mercados, com certeza o turismo vai voltar com, com bastante força. Muito bom. E Gustavão, conta um pouquinho da tua história pro pessoal, afinal de contas assim, né, chegou na posição de destaque na caiaque, no caiaque, quer dizer, é, bom, eu acho que é no caiaque. No caiaque, E antes disso, né, como é que foi um pouquinho da tua história aí, conta pro pessoal, e mais do que isso, quem é o Gustavo no final de semana, quais são os hobbies, o que que faz, as atividades, conta um pouquinho mais a nossa audiência. Bom, vamos lá. Você contou um pouquinho do meu, do meu, do meu histórico aí no começo da live, mas acho que é legal comentar. Eu comecei, então, comecei no Unibanco como estagiário, né, faz um tempinho. Né, comecei como estagiário, depois fui trabalhar na área comercial da IBM, da IBM fui para a Positiva Informática, trabalhar no, no, no lançamento do primeiro tablet no Brasil, fazendo parcerias de negócios com empresas do Brasil e de fora. É, a ideia, quando a, gente, quando, quando a Apple lançou o iPad, a gente teve no Brasil a lei de incentivo ali do bem de incentivo fiscal para empresas que produzissem, produzissem tablets no Brasil com desconto. Então, uma das questões que a gente notou é que quanto mais conteúdo nos tablets, mais interesse as pessoas viam no ponto de venda na hora da compra. Então, eu acabei desenvolvendo várias parcerias com várias empresas. É, Birds, que era super, super famoso na época, né, aquele aplicativo do, do, dos passarinhos. Tinha a Evernote... Até hoje, né? e, aí tem também alguns a, a, a revistas Então fiz parcerias. E meu meu background sempre foi muito relacionado a, a realmente parcerias e negociações comerciais. Depois acabei de trabalhar no Baidu, que é o é um é um é o, todo mundo chama de Google da China, né? É o é o é o, meta, é o buscador do mercado chinês aqui no Brasil. Trabalhei durante cinco anos na empresa no no Baidu e acabei posteriormente indo para o kayak, que é onde eu já estou há três anos, né? Entrei como comercial. Então, o que, que eu trabalho era a parte de relacionamento com as companhias aéreas, com as agências de viagem, justamente trazendo conteúdo, tentando trazer conteúdo barato para que as pessoas acessem o caiaque, consigam realmente comprar passagens mais baratas, né? Consigam fazer um planejamento e ter uma experiência interessante de, de, de viagem. E a ideia agora é justamente tentar amplificar as pessoas acesse, acessarem o caiaque e utilizarem como uma ferramenta. É, acho que é super interessante. Hoje, geralmente, quando as pessoas vão buscar viagens às vezes ela acessa só um site que ela já está acostumado e ela acha que ali já está o, tá o melhor negócio dela. E, e, e Muitas vezes acaba não sendo. Então, a vantagem do metabuscador, ao invés de ficar abrindo várias abas no, no, no browser do computador, no próprio carro ela já consegue acessar lá e planejar a viagem toda, comparar preços de passagem aérea. Então, tem, a gente compara com redes de hotéis, a gente compara com companhias aéreas, com as agências de viagem. E tem muitos casos que as próprias, essas próprias agências e companhias aéreas oferecem desconto, só que você acaba não, não sabendo desses descontos. Então, não meta buscador, que é o Kayak, você acaba tendo acesso a isso. Por isso que é super interessante usar um meta buscador para fazer planejamento de viagem, tanto para hotéis também como aluguel de carro. É muito interessante usar utilizar o um meta buscador do que ir direto numa agência online de viagem, porque a gente acaba comparando. Falando um pouco do Gustavo nas de semanas, Gustavo gosta de correr. Eu sou, eu sou. Eu fiz uma maratona, fiz a maratona de, de Chicago, que era uma, um sonho que eu tinha de, de poder concluir uma maratona. Então, sempre corri. Gosto de pedalar também, faço ciclismo de estrada. E sou, sou maratonista também de Netflix. Então, a maratona está no, tá no sangue. <laughs> Muito boa, essa foi ótima. Essa eu gostei. <laughs> Deixa eu trazer aqui, pessoal, para quem não segue ainda o Gustavo, vou trazer o perfil do Gustavo no LinkedIn. Então, o pessoal que está no LinkedIn aí, ó, fica fácil de vocês seguirem o Gustavo, ele está marcado aqui no enunciado da live, se não, você encontra ele lá, o Gustavo Vedovato, né? E sigam a Kayak também, né? Clica ali no login da Kayak, você pode seguir a página da Kayak, que é bem legal, ele compartilha um conteúdo bacana aqui no LinkedIn. E quem não entrou no site da Kayak também, né? Entra lá em kayak.com.br e vai conhecer um pouco mais do Meta Buscador e tudo isso que a gente falou Durante a nossa live. Gustavão, você me permite, antes de eu passar para você dar considerações finais para a nossa live, para nossa audiência, deixa eu divulgar as próximas lives aqui do Intox, começando pela live de segunda-feira, dia 31 de maio, uma live de TV Cívico com o queridíssimo Mário Melo Fundador e seu do Poder do Voto e a gente falar de como a tecnologia dá mais poder para o seu voto e ensinar você cidadão a exercer o seu direito de cidadão através da tecnologia acompanhando o que os políticos eleitos por você estão fazendo e fazer a cobrança digital é maravilhoso vocês vão adorar né? não vou dar muito spoiler porque na live de segunda-feira vocês vão ver que legal que é e dia 2 de junho onze e meia da manhã Recebo o queridíssimo Bruno Pedro Bom, ele que é empreendedor e advogado lá na BBDE, e a gente vai falar de comunicação human to human. Novos tempos demandam novas competências no Intox Social, né? Onde a gente vai estar tá, então trazendo aqui esse tema de como a gente pode se comunicar melhor, como que a gente pode ser mais humano na nossa comunicação e tudo isso, numa, numa visão meio sistêmica, coach, muito bacana, tá? Então, as duas lives de semana que vem semana que vem, que é a semana mais curta, devido ao feriado, né? Então a gente vai, não vai ter a live. É, tradicional, todas as quintas-feiras, né? Como a gente tem. E quem não segue ainda também lá na Forbes Brasil, toda sexta-feira, 11h30, eu estou lá na Forbes Brasil com clientes da Rego's. A gente está contando histórias aí de transformação digital, inovação, startups. Também fiquem espertos lá no quadro da Forbes, né? Gustavão, tendo dito isso, queria te agradecer né, a, a, a presença hoje aqui na nossa na nossa live né, e trazer todo esse conhecimento. Né, deu uma aula de viagens e tecnologia para o pessoal, queria pedir que você desse considerações finais aí para a nossa audiência antes da gente encerrar. Não, beleza. Eu queria agradecer primeiro você, Tiago, também pela, pela oportunidade, agradecer a todo mundo que está por trás aqui também, que ajudou a fazer essa live acontecer, acho que tem bastante gente envolvida, então agradecer a todo mundo. E a, e eu, a mensagem que eu queria dar é o seguinte, acho que todo mundo se perguntar para as pessoas quais o, as top 5 coisas que as pessoas querem fazer assim que a pandemia passar, acho que é viajar, então a mensagem que eu tenho é que o mundo vai estar diferente, as pessoas vão, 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 vão viajar de uma forma diferente, mas vão continuar viajando. Então, acho que a mensagem é: quem for viajar, aproveite, olhe as políticas de segurança de cada região, né? viajar com segurança. E as viagens é uma decisão individual de cada pessoa. Mas acho que eu tô, a gente está otimista. A gente vê que a gente tem vacina, já tem alguns países já com uma vacinação bem avançada. O Brasil também vai chegar nesse nível. Então, a mensagem aí para todo mundo. Continuar viajando e aproveitando esse mundo todo aí muito bom. Lembrando a todos da audiência que essa live fica disponível tanto no LinkedIn quanto no YouTube. Conteúdo integral daqui uma semana tem uma versão de 10 minutos com os highlights do que o Gustavo trouxe também. E não deixe de acompanhar o podcast tanto na Apple Podcast, Google Podcast, né? Vai, Spotify. Também essa live vira podcast lá. Então, se você não está inscrito nos canais do podcast, está perdendo tempo, porque está bem legal. Já são quase 200 episódios dos nossos podcasts com os principais líderes executivos do país. E hoje, aqui, coroando aí com chave de ouro, essa semana, o Gustavo trouxe essa visão sobre a tecnologia recuperando o turismo. Queria agradecer a presença de todo mundo. Gustavo, muito obrigado. Obrigado ao Osmar também, né? No backstage que nos ajudou aí para executar a live. Fique à vontade, sempre que precisar, para voltar no Intox, né? E tá trazendo um pouquinho mais sobre esse mercado para a gente. Valeu, obrigado. Tchau, tchau, Thiago. Obrigado. Valeu, gente. Um abraço.